Muito bom, né, a preparação aqui. A gente já tinha feito uns trabalhos lá em Belém também, aí aqui também trabalhando no filme, dois períodos direto. É, o time está começando a se entrosar um pouco mais, né? Chegou algumas peças novas também, entendendo um pouco o jeito de trabalhar do professor. Mas é, amanhã vai ser um bom parâmetro pra gente, né? Ver se assimilou bem o que foi trabalhado na semana e poder pôr tudo em prática.